pegada é essa, menino? Que doido. Fé Maria. Vai, meu filho. Deixa eu olhar se tá filmando. Chama e cuida, meu patrão. Isso é vagabundo na pegada. Isso é diferente e calmo. Cuida, meu. Show. Um alôzão aí, ó, pra Cassiano, pra Diego de Boneca. Meu compadre Elcio tá aqui comigo, com a peça dele. E é nóis. E um abraço a todos.